Salve, salve Terra Negra, tudo bem? Hoje a nossa equipe chegou aqui na cidade de Antofagasta, no litoral norte do Chile. E viemos trabalhar conceitos importantes. Um deles, as correntes marítimas. E aí, Juninho, quando a gente fala de corrente marítima, o que você tem a dizer? Então, PC, é o seguinte, corrente marítima, olha só, corrente marítima é uma macro porção de água que carrega as características do seu local de formação. Por exemplo, correntes oriundas de regiões quentes, obviamente, são mais quentes. Correntes oriundas de regiões mais frias, são mais frias. Mas, além da diferença de temperatura, nós temos também diferença de salinidade. Algumas correntes são mais salinas, outras são menos salinas. E daí já vai uma dica importante. Muito aluno confunde a definição de corrente marítima com a de massa de ar. Eu já vi em algumas questões os alunos colocarem que a corrente pode ser úmida. Ora, a corrente é de água, a massa de ar que vai ser úmida ou seca. Mas aqui, falando de corrente, o que a gente tem que fazer de observação? Por exemplo, quando falamos de correntes quentes, como que elas atuam? O que elas provocam nas regiões que elas chegam, Percy? Pois é, Juninho. Você pegou um caso interessante, corrente marítima quente. Um exemplo clássico para a gente dar no mundo é a corrente do Golfo, que tem origem próxima ao Golfo do México ali, na região da América Central, Estados Unidos. Ela cruza o Oceano Atlântico, muda de nome, ganha o nome de Corrente do Atlântico Norte e chega até a porção mais setentrional da Europa, envolvendo a região da Grã-Bretanha e os países escandinavos. Uma corrente marítima quente, que chega numa região mais fria, ela provoca o quê? Ela vai amenizar os rigores do inverno. O inverno ele fica mais ameno, o que evita o congelamento das águas oceânicas. Por exemplo, o grande império inglês, o Império Britânico, dominou o mundo graças à perenidade da navegação durante todo o ano. Mas se a gente for fazer uma relação com as mudanças climáticas atuais, por exemplo, a corrente do Atlântico Norte, a corrente quente, que ameniza os rigores do inverno, com o aquecimento global, alguma coisa pode acontecer, não pode? Claro, claro, claro. Quando falamos de aquecimento global, nós temos que lembrar do derretimento das calotas intracontinentais. Daí nós pegamos o exemplo da Groenlândia. A Groenlândia é tomada por gelo, só que quando esse gelo derrete em função de um suposto aumento da temperatura global, esse gelo vai em direção ao oceano. Se você tem derretimento da água, ou melhor, do gelo, em direção ao oceano, nós teremos a chegada de uma água mais fria nessa região do Atlântico Norte. E esta água mais fria e doce vai, de certa forma, interceptar a subida da corrente do Golfo. E se a corrente do Golfo não chegar com a mesma intensidade na região inglesa, o inverno vai ficar muito mais rigoroso, ou seja, o aquecimento em alguma região pode gerar o resfriamento de outra região em função dessa interceptação da corrente do Golfo. Por isso que é muito mais plausível falarmos de mudanças climáticas globais e não simplesmente do aquecimento, porque uma área pode ficar mais quente e a outra área pode ficar mais fria. Agora aqui, temos uma abordagem legal sobre correntes quentes. E no que diz respeito a correntes frias? Por que nós chegamos tão longe para fazer um vídeo sobre correntes marítimas frias? Vamos lá, Percy, manda aí pra gente. Pois bem, nós estamos na cidade de Antofagasta, aqui no Chile, como já alertei no início, e nessa região nós temos a atuação de uma corrente fria, conhecida como corrente de Humboldt ou a corrente do Peru. Essa corrente tem origem lá para baixo, próximo à região da Antártida. E ao chegar aqui no litoral chileno, litoral peruano, um pouco mais ao norte, ela vai se envolver em um processo que nós conhecemos como ressurgência. Então, quando a gente fala de corrente marítima fria, a expressão ressurgência, ela tem que estar presente. E ressurgência, Juninho, do que se trata? Então, aí o papo tá ficando legal, né? A gente tá trazendo altos conceitos aqui. Ressurgência é a subida da água. Se ela está subindo, ela está vindo em direção à superfície oceânica. Alunos já me perguntaram, Juninho, na corrente marítima quente, nós temos ressurgência? Não. Por quê? Porque a corrente marítima quente, ela já está mais na superfície. A fria que é oriunda das grandes profundidades. Então, quando ela sobe, quando nós temos o fenômeno da ressurgência, ela arrasta muito fito e também zooplâncton. Agora, quando falamos de fito e zooplâncton, nós estamos falando de alimentos. Alimentos para... Vamos lá, peixe. Daí, ó, uma quantidade enorme de peixes vão circundar por essas áreas. É o que nós chamamos de aumento da piscosidade. Não é à toa que o litoral chileno, o litoral peruano, assim como lá em cima o litoral japonês, são litorais de alta piscosidade, tornando a indústria pesqueira dessa região muito mais eficiente e atrativa. Certo. Dá para a gente até aprofundar em uma questão, que é o seguinte: quando nós temos a ressurgência e a subida do fitoizooplâncton, nós vamos ter essa situação em meio a uma porção de água fria, já que o que ressurge é a corrente fria. Em meio à água fria, a taxa de oxigenação é maior. E a taxa de oxigenação sendo maior, você vai ter um ambiente muito mais favorável para a reprodução tanto do fito quanto do zooplâncton. E daí nós juntamos dois fatores: a ressurgência, que é a subida, juntamente com a maior taxa de oxigenação, nós vamos ter um ambiente extremamente favorável para a reprodução de espécies, até mesmo porque junto à superfície a luminosidade é maior. Quando você junta esses fatores, luminosidade, maior taxa de oxigenação e já fitoizooplâncton, a proliferação vai ser gigantesca. Fato curioso: basta ter a corrente fria para ter uma grande atividade pesqueira ou tem que ter ressurgência, Percy? Bem, a simples presença da corrente fria não garante a alta piscosidade. Daí a essencial presença da ressurgência para gerar essa piscosidade. O interessante é que a ressurgência mexe com a interseção de conceitos. Nós estamos falando de biologia, estamos falando de oceanografia e ao mesmo tempo de geografia econômica, pois a economia aqui da região de Antofagasta está certamente atrelada não só a pesca, que é importante aqui no vídeo, mas também com outros elementos, como mineração e por aí vai. Mas aqui no nosso vídeo fica isso. Nós viemos aqui para falar de correntes marítimas, para falar da corrente de Humboldt, e não só isso. Em breve, um vídeo sobre El Niño, uma das variações também associadas a essa corrente marítima fria. Agora, um fato curioso que me veio aqui, Percy, que pode ser uma questão de vestibular, que é o seguinte: você falou do aspecto econômico, extremamente pertinente. Nós temos aspectos climáticos também, que nós iremos abordar. E nós temos um certo aspecto cultural. Em áreas de ressurgência, é de se esperar que uma das principais, ou melhor, talvez a principal oferta de alimento para a população seja, obviamente, o pescado. E daí isso me faz lembrar Japão. A base da culinária japonesa, ou melhor, da alimentação japonesa, é também o pescado. Certamente é uma área de ressurgência. Nós temos a atuação de correntes frias ali e também uma área de ressurgência. E isso acontece aqui. Essa dica que a gente quer deixar para vocês aí. Não é isso, Percy? Sei, Juninho. Certamente comeremos um pescado hoje. Um abraço, até a próxima.